Welcome to Paradise City, the home of burnout driving. From the winding trails of White Mountain to the grid network of downtown Paradise, the city has miles of open road. Explore everything at your leisure. This is unlike any driving experience you've ever had. Every road in Paradise City is a challenge. We record your fastest time and largest crash on each road. When you want some real action, pull up at the traffic lights and spin your wheels. Every intersection is a new adventure. Events in Paradise City finish at one of eight locations, one for each point of the compass. North of the city is the Country Club, the Coast Guard HQ in the Northeast, the Waterfront Plaza on the East Coast. In the Southeast, it's the Wildcats Baseball Stadium, the Naval Yard in the South Bay, Lone Stallion Ranch southwest of the city, the Wind Farm in the West Hills, and in the Northwest Mountains, it's the Observatory. As a newcomer to the city, you've been granted a learner's permit. Winning events earns you a mark on your license. When you win enough, we'll upgrade your license and give you a new car. The world is full of surprises. We'll keep you updated as you drive. What happens next is completely up to you. Fala galera, aqui quem fala é o Luiz e seja bem-vindo a mais um vídeo. Rapaziada, hoje eu já começo aqui agradecendo a EA por me fornecer aí o código e a chave de acesso a esse jogo. Esse aqui é o Burnout Paradise Remastered. Esse jogo ele foi lançado em 2008 e depois de 10 anos ele recebeu a sua versão remasterizada. E hoje em 2023 eu vou trazer para vocês o início de gameplay dessa maravilha. É uma pena que eu, né, eu estou passando aqui já todas as informações e já estou também, já começando o jogo e falando por cima dessa música, dessa trilha sonora maravilhosa, né, de Guns N' Roses. Mas, né, se eu não ficar falando por cima, eu tomo um copyright aí danado. Mas é isso. Vamos lá, rapaziada. Eu espero que vocês curtam. Se puder, já deixar pra mim o seu gostei no início pra você não esquecer ao decorrer. E vambora. Ó, já começou aqui pra gente pedindo ligar o carro e pediu pra gente ir lá numa loja de oficina pra arrumar esse carro, rapaziada. Antes aqui, deixa eu apertar Start e deixa eu regular a questão das configurações de som. Porque no início eu não conseguia mexer na configuração do som. E muito menos na qualidade, né, dos gráficos. Bom, deixei a música aqui bem baixinha, tá? Pra não dar aí copyright, nenhum problema do tipo. E também mexi um pouco na qualidade gráfica aí, em contraste e tudo mais. Espero que esteja bonitinho pra vocês aí, ó. Chegamos na loja de autopeças. Não é uma loja, né? É um posto, já tinha esquecido disso. É meio que um posto. Beleza. Tá. Ele falou que no mapa tem já algumas coisas pra gente fazer. Eu não consigo... Eu não lembro como é que abre o mapa. Ah, tá. É no Select. Cadê? Vamos ver. Nós estamos vindo pra cá, né? Aqui já tem uma aqui já, ó. Eu passei por ela e nem vi. Ou não. Eu estou indo até lá. Tô meio perdido ainda. Tá normal, rapaziada. É, eu já passei. Tá aqui atrás, ó. Eu não consigo selecionar. Se eu coloco View Race, ele já aparece ali. Então deixa eu voltar. Se eu voltar ali, que já apareceu, a gente já consegue fazer. Se eu não me engano, ela tem que acelerar e fazer um borrachão, né? Pra começar a corrida. Algumas coisinhas eu entendo, tá, galera? Eu peço perdão aí porque tá em inglês, né? Mas não consegui traduzi-lo. The other drivers are chasing you southwest to the naval yard. If you arrive in one piece, you get a... Boa, vamos lá, vamos lá. Ponta a ponta, né? Tem que chegar até o outro ponto ali da... Ui, mano! Miserável! Calma aí, vagabundo, toma! Mano, esse jogo é muito da hora, velho. Ui, errei! Não! Quase que deu ruim. Toma! Cadê, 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 cadê? Miserável, velho. Toma. Zera. Deveria ter um caminho assim pra gente guiar, mano. No mapa. Eu não lembrava que não tinha. Mano! Cara chato, velho. Eu não lembro também se é aqueles dois nitro que a gente ganha. Que ele fica azul. A gente ganha tipo um boost, tá ligado? Eu acho que era isso.
Bom, tem que destruir esses caras aqui, velho. Aê, lasqueira, toma. Consigo olhar pra trás aqui, ó. Beleza, beleza. Podia ter... Ah. Toma, Zé. Toma. Poderia ter ido por cima ali, né? Nossa, o maluco já foi capotando. Acelera, acelera, acelera. Nós estamos com o nitro aqui adoidado, velho. Eu lembro que se apertava duas... The compass at the top of the screen points to the finish line, and the road signs help you find the next turn. Any shortcuts you'll have to find for yourself. Tá. Pra cá. Meio que o meu minimapa, meu guia, tá ali em cima e eu não prestei atenção, né? Não lembrava que ali em cima tem meio que uma bússolazinha e o... E o destino pra mim chegar, ó. Ihu! Vai ficar pra trás aí, Zé. Nossa, mano! Não pode destruir meu carro, não, velho. Ai, vira pra cá, vira pra cá. Bora, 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 bora. Toma! Ai, caraca! Event wins are shown on your driver's license. Keep up your winning streak to advance to the next license. Boa, boa. Deu um upgradezinho ali. Eu não sei por que da hora ali apareceu pra gente tirar uma foto. E tipo, eu não consigo usar a foto. Eu não sei por que, cara. Ó, já tem uma ali atrás. Não sei se é a que a gente já fez. Não, é uma outra, né? É uma outra, ó. A gente já caiu em cima dela. Eu percebi aqui atrás, aqui já, ó. Não sei se também era uma boa a gente arrumar o nosso carro primeiro, né? Ah, vamos começar assim mesmo, vai. Cadê? Bora. Tem que ir mais pra frente? Aqui? Mas por que que não vai, mano? Aqui, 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 aqui. This is a race. You are here. Race northwest to the wind farm. Bora, bora, bora. Eu não lembro se era nesse daqui, galera. Ou se era no outro. Que tinha aquelas cenas de destruição e tal. Eu achava muito louco aquilo, mano. Nossa, como eu gostava. Gostava muito daquilo, cara. A Andressa, então, nem se fala. A Andressa é viciadaça nesse jogo. Ela ama esse jogo. Ela não via a hora de eu trazer, tipo, o início de gameplay pra ela poder jogar o game, velho. Ai, cara. Bichinha gosta, hein? Não sei se eu trago esse jogo aqui em live ou não, tá? Ah, não. Vim pro lado errado. Nossa, vacilo. Vacilei, vacilei. Putz. Ó, o pessoal foi lá pro outro lado. Eu vacilei aqui, mano. Mas enfim, não sei se eu trago esse jogo aqui em live ou não, tá? Eu acho que não. Eu estou jogando, galera, o novo Star Wars. Que a EA Games também, né? A EA mandou pra mim. Com acesso antecipado e tal. Eu já fiz live desse Star Wars. Se você tem curiosidade de ver o game, como é que é, de saber como é que é, né, e enfim, quer assistir, dá uma olhadinha lá no meu canal de lives, galera, que provavelmente eu vou estar fazendo live dele este final de semana, tá bom? Bora, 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 bora. Eu tô muito atrás, eu acho, hein, mano. Eu vacilei grandão aqui, ainda bem que eu tô cheio de nitro. Bora. Aí. Eu não sei se eu tô em primeiro. Minha posição tá 8 de 8. Eu tô muito atrás. Vacilei, né, mano? Nossa, agora eu tô em primeiro. Agora eu tô em primeiro, mas tem uma ladeirinha ali que é cheia de curva. Eu não sei se vai dar certo, hein? Eu deveria ter seguido o caminho dos caras, velho. Era a esquerdinha lá. Eu vacilei. Ih, é pra... Ah, tá, é aqui. Já tava garoteando já. Oi, meu Deus. Bora, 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 bora. Tô em terceiro, ó. Não sei se isso aqui vai dar certo, não, mano. Na moral mesmo. Eu teria que pegar um corte de caminho muito grande. Ó, tinha um ali.
Tinha um corte de caminho ali, eu não vi. Tem outro aqui. Beleza, beleza. Bora, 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 bora. Nossa, o pessoal tá muito. O pessoal vai chegar primeiro que eu. Vai, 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 vai. Não, velho. Esse cara vai chegar primeiro que eu, velho. Ai. Ah, os caras chegam primeiro. It's not the winning. It's the taking part, right? Wrong. In Paradise City, let me tell you, it's the winning. Vacilo, mano. E não tem como eu reiniciar aqui, tá vendo? Tenho que ir lá na corrida de novo. Não tem como eu reiniciar aqui nesse ponto. Tá, beleza. Viagem rápida eu acho que esquece, né? Não tem como, né? Tem como retornar à garagem. Eu consigo isso? Apareceu ali um returner. E aparentemente eu deveria ter feito essa corrida aqui primeiro e não aquelas outras que eu fiz, né? Mas beleza. Eu acho que eu vou ter que ir até lá andando aqui, ó. Eu não consigo marcar no mapa um local, mas é isso mesmo. Eu vou ter que fazer essa corrida aqui, ó. Como que eu vou chegar lá? Não sei. Não faço a mínima ideia, mas vou tentar fazer o caminho contrário, né? E vou chegar lá e aí eu volto com vocês, mano. Vacilo grandão meu, mano. Bom, rapaziada, cheguei aqui onde eu deveria, tá? Que eu acho que é aqui, ó. Build up your collection of cars, then find a junkyard like this one to switch your ride. There are 5 junkyards to find in Paradise City. Paradise Bikes. Ah, liberamos aqui agora as motos. Liberamos agora todos os carros, é isso? Deixa eu ver aqui. Será que a gente já consegue pegar ela? Ah, não. Ué, cadê, pô? Tinha aparecido ali a bike, sumiu. Eu coloquei Paradise Bikes. Ué, será que eu não tenho ainda? Eu não entendi essa parte ainda. Na verdade, eu não lembro, né? Na verdade, eu não lembro. Ah, aqui, aqui, apareceu. Eu consigo escolher qualquer uma dessas? Ó, o Speed. Nossa, o Speed dessa aqui é brabo, hein? O Speed dessa daqui é absurdo, meu parceiro. Vamos pegar ela, é óbvio. Vamos pegar ela. Será que eu consigo? Consigo. Vamos ver o que muda aqui em Rider, né? Ah, tá. Female Rider. Tipo, a menina e o humano, né? Vamos deixar uma menina. A cor. É a moto de ursinho, velho. Tá de sacanagem, né, mano? Vamos deixar a cor metálica. Vamos trocar pra homem aqui, vai. A moto de florzinha, mano. Aí não dá, mano. Aqui vamos deixar já um perolado. A cor, um vermelhão. Eita bagaceira. Ó, ligando a moto. Ó o grau. Que da hora, mano. Calma aí, calma aí. Eu já tô aqui. Será que é aqui? Ah, tá. Já lembrei agora das coisas. Aqui realmente era só pra gente trocar de carro. E agora eu quero ver aonde é que eu tenho que ir, mano. Ó, tem a lojinha de spray de tinta. Ele falou sobre isso pra mim ir lá. Só que eu não tinha ido. Drive-thrus aqui, ó, que liberaram foram esses aqui, ó. Que foi a troca de carro. A garagem pra arrumar, né? O carro auto-reparo. E a loja de pintura da moto, do veículo. Os eventos que tem aqui pra fazer, galera. Que nem tem esse daqui, né, que eu passei por ele. Tem esse aqui também que eu passei por ele. Tinha uns outros também que eu passei, só que não tá aparecendo aqui. É, não está aparecendo aqui não, só tá aparecendo esses eventos. Então, já que tá aparecendo só esses, vamos ir nesse daqui, tá, ó. Vamos ir nesse daqui. Não, esse aqui tá mais perto, não. Esse aqui tá mais perto. É só a gente ir por aqui e virar direitinho ali. Mano, o barulho dessa moto, mano. Louca demais, né? Ah, é por cima do viaduto, mano. E agora? Por aqui eu não consigo ir. Tem que ir pro outro lado, mano. Tinha que ser por cima do viaduto aqui. Ah, meu Deus. Vamos por aqui. Vai, peraí. Vamos ir no outro lá, então, né? Calma. Ali era um ponto ali que eu não sei o que que era e começou a contar ali. Tem muita coisa, galera, que eu não lembro do jogo. Eu já joguei esse game? Já. Joguei muito. Mas eu não lembro de nada, mano. Porque eu joguei isso aqui há muito tempo. 2008. A versão remasterizada dele, eu cheguei a jogar, mas não tanto quanto a versão dele normal. Se bem que não muda nada, né? Mas, tipo, eu não lembro. Cheguei aqui já? Cheguei aqui, ó. Opa, volta, volta. Aí. Get ready to race. You are here. The clock is ticking. Caraca.
Caraca, mano, tem que dar volta no mapa, mano. Até onde eu entendi, parece que é isso. Tem que dar volta no mapa. A bike anda, hein, mano. A bike, ó, a motona anda, mano. Era pra cá, era pra cá. Beleza. Não tem nitro, não. Caraca. Ui. Já morri, já. Que isso, tomei um susto, mano. Eu não vou conseguir, não, mano. Ah, tá de sacanagem comigo. Caminhão fechou, pô, não deu seta. Puxar um grauzão aí, ó. Ó o grauzão, moleque. Uhul. Eita, meu Deus. Vem pra cá. Não, não era pra cá, não. Era pro outro lado, velho. Aí, vira aqui. Aí. Meu Deus, é muito rápido, mano. É muito rápido, cara. Bora, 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 bora. Mano, é rápido, hein? Ah, não, pô. Mano, eu tô já levando meu personagem ao limbo de tantos capotes mortes. Meu amigo, 8 minutos é o tempo, né? Puxa o grauzão. A moto nem levanta, mano. Tão rápido que ela tá. Ela levanta, né? Mas levanta pouquinho, mano. Meu amigo, eu sei que é um jogo de destruição, mas eu estou me autodestruindo, né? Meu amigo. Era melhor estar com o carro mesmo, hein? Calma, calma. Vamos manter a calma agora e a concentração pra não vacilar, mano. Não falecer, né, velho? Porque eu acho que não dá mais tempo de... Eu acho que não dá mais tempo de terminar a corrida, não, mano. Eu acho que não dá mais, não. Tá, eu tô batendo muito, cara. A moto vira, hein, meu parceiro? A motoca vira. Vira bem demais. Ai, ai, vira, vira. Acabei de falar que ela vira bem demais e tô aqui reclamando. Vira, vira, vira. Tem que frear também, né? Ui, caraca. Puxa no grauzão. Segura. Tô nos cortes de giro. Bora, bora que vai dar. Bora que vai dar, galera. Bora que vai dar, vai. Confia. Aí eu podia ter ido reto, hein? Poderia ter ido reto ali, vacilei. Ali também. Tô vacilando em vários pontos aqui, mas beleza. Segurou. Aí. Nossa, curvona. Ah, aqui. É, eu tentei, né? Tentei, mas consegui. Eu bati. Eu tentei assim, né? Eu consegui. Mas eu bati. Calma. Ui. Caramba, virei muito. Ah, ali eu não bati não, mano. Aqui eu discordo. Eu ia tirar um finozinho do carro ali, mas não ia bater não. É pra cá? É pra cá. Bem que eu não sei se é pra cá mesmo ou não. Acho que é. É. Bora, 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 bora. Oi. Ainda bem que eu vi esse cortezinho aqui, mano. Tinha outro ali, eu vacilei. Mas tudo bem, tudo bem. Ui, caraca. Desviei do carro ali que eu nem vi, mano. Foi no susto. No susto, no susto. E agora, gente? É pra cá? Pra cá. Pois, calma. Na contramão, mano. Bolado. É pra onde, mano? Não é. Eu tô sentindo que não é pra cá. Eu tô errado, velho. Tô sentindo que eu tô errado.
É na esquerdinha ali, ó. Eu peguei algum caminho errado ali. Ou era aqui mesmo que eu tinha que virar? Edu, é cego, velho. Só é cego. Vamos no grau, vamos no grau, bora. Bora no grau. Olha o grauzão. Olha lá pra onde que é, mano. Tem que virar pra esquerda, mano. Ai, caraca. Ai, meu Deus. Tem que fazer um balão ali. Ah, deveria ter virado ali, mano. Nossa, mas eu tô vacilando, hein? Agora é a esquerda. Vira a esquerda. Faleceu. Ai, cara. Eu sei que vocês não queriam estar olhando isso, mano. Na moral, mas... vocês devem estar rachando o bico de mim aí, me zoando, né? Pode me zoar nos comentários, eu deixo. Pode zoar aí, pô. Que eu tô bração, eu tô mesmo. Isso eu sei. Vira aqui, vira aqui. Cadê aqui, ó? Isso aí eu sei mesmo. De novo. Ah, lasqueira. Por que que ele não foi pro caminho que eu queria? Ô, miséria. Vai passar por aqui. Aí. Faz a curva. Agora é só ir pra lá, pra reta final? Eu nem vi se tem como fazer RL aqui, mano. Não. Não tem como fazer RL, não. É, eu freiei também, vacilei, né? Devo ter freado no, bem no pertinho lá. Não! Oh, meu Deus! Eu consigo virar? Consigo virar pra cá. Vai, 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 vai. Rapaziada, incrível como eu consegui ganhar isso aqui, mano. Eu ainda não acredito como é que eu consegui concluir isso. Não acredito, de verdade mesmo, mano. Eu fui muito, mas tipo, muito mal. E eu acho que todas essas corridas que estão aqui aparecendo pra mim de moto são essas tipos de ponto a ponto, sabe? Eu vou ir lá trocar, né, e pegar um carro de novo, ou pegar um outro carro, pra ver se aparece alguma coisa diferente. Tamo aí, volta. Vem pra cá. Aê. Passa por aqui. Mano, é da hora, hein, mano. Não tem como puxar um RL, né? Eu tô aqui apertando pra cima, assim, ó. Não vai, ele não vai. É, ele não vai. Ele dá resinha e tal, mas não vai. Só dá pra puxar o grauzinho mesmo. O da hora é que a mãozinha dele vai mexendo, mano. Olha lá, ó. É que aqui assim não mostra tanto, mas quando você puxa o grau, ó. Aparece lá, ó. Tá vendo? Aparece ele mexendo a mãozinha e tal. Da hora, mano. Gostei. Vou trocar aqui o carro. O veículo, né? Não é aqui não. Mano, pra onde que eu tô indo? Não é pra cá, não. Vira, vira. Pra cá, velho. Pô, me confundo com esse mapa que não mexe, mano. Tá, vamos aqui, deixa eu ver. Em Toy? Ou veículos de brinquedo? Caraca, mano, nem lembrava disso, mano. Mano, nem lembrava. Tem Fórmula 1? Ô, louco. Mano, tem Fórmula 1, cara. Deixa eu pegar a Fórmula 1, vai. Deixa eu pegar a Fórmula 1. Bora, bora, bora. Tem como? Tem. Vai ser essa cor aqui mesmo, né? Vermelhinha, pô. Vermelhinha. Mano, olha isso daqui, cara. Que da hora, velho. Que da hora, mano. Será que mudou as corridas? Vamos ver se mudou. Ah, não mudou a corrida não, ó. Ah, na verdade mudou. Apareceu essas aqui agora, ó. Tá vendo? Tem uma azulzinha aqui também. Tem essa aqui que já tá bem pertinho do lado. Já tá aqui já, ó. Vamos fazer ela. Aqui, ó. Bora. This is a road rage. Takedown battle fought all over the city. Beat the takedown target before your car is totaled or you run out of time to receive a mark. Bora, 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 rapaziada, bora. Eita, nós! O maluco já bateu no meu carro.
Toma aí, Zé. Toma. Mano, ela vira muito rápido. Toma. Era isso, cara. Era isso que eu queria. Cena de destruição, irmão. Vai, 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 vai. Toma. Era isso que eu queria, velho. Toma, borracha. Take down. Vamos pegar isso aqui. Toma. Não, não. Miserável. Ah, miséria. Vem aqui que você vai ver só agora, borracha. Cadê ele? Ah, eu não consigo usar o nitro. Aí, agora eu consigo. Toma. Já foi um. Eita, nós. Já passou o nego voando ali já, irmão. Toma. Aê. Não, não. Me rodaram. Miséria. Bora, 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 bora. Eu tô em quinto. Ué, eu tenho que ficar em primeiro até o tempo acabar, é isso? Calma, calma que eu vou ficar em primeiro. Passa, passa. Toma. Borracha, toma. Ou eu tinha que destruir. Ah, tá, eu tinha que dar dois takedown. Eu já dei sete. Sétimo takedown. Bater recorde. Toma mais um. Ai, isso é muito bom, mano. Toma. Já foi mais um. Já vou levar mais um do lado aqui já, hein. Cadê, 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 cadê? Ué, cadê os caras? Ali, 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 ali. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Toma. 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 Ai, merda, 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 merda. Congratulations. That win was all you needed to upgrade your license to a Class D. All your wins have been cleared off the map, so you can beat an event again and add that win to your new license. Celebrate upgrading your license with a new car. The Hunter Mesquite has been delivered to the junkyard. Era isso, cara. Era isso que eu tava querendo, rapaziada. Era essas corridinhas de pancadarinha. Pancadarinha, pancadaria. Bom, rapaziada, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Desse início de gameplay aí de Burnout Paradise Remastered. Eu não prometo série pra vocês, mas talvez, quem sabe, uma live lá no meu canal de lives, que tá aqui na descrição do vídeo. Muito obrigado ao acesso, muito obrigado aí o seu like, a sua inscrição. Te vejo no próximo vídeo, um grande abraço e valeu! I would ever leave. I'm right there where the legends be. I am unbreakable. I'm rock.